Holy f***. What? Go, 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 go. Caralho, bicho, que é isso, mano? Cuidado, Judá. Calma. Cuidado, mano, que é isso, mano? Mano, não tem nada. Caralho, mano, que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que é isso, bicho? Caralho, mano, bora, mano. Vai, mano. Vai, mano. Corre, mano. Caralho, mano, que é isso, bicho?